Sanana hatole hirakne hafoin visita sukule orema municipiuli kisa sabadu semana nei. Ba juventude sira nebe ia suku refere sanana husu at tur hakmatek no labele kria violencia nune label halomoe saudozu ni klolo batu ni Rai Moris Fatin. Udendi de temes, mai ni klolo batu ni Rai Moris Fatin. Fende da ne, imbagumalu o hamano ne jovem sira. Imi hamoa introdu. O subaimi para todo o mimba malu. Na bela tan acontece e raide ne. E me halo tan da lida. E me amo e Nicolau. Ni me tani sene ne baba hira e mbak malu o malu ne. E me na bela e fo e simplo aad ba pufu toma. Ba rai toma. E raide ne. E me tingi timi na fati Nicolau. Rodi. Ele vai me dar lá. E o problema é entre ele e tudo. Tudo que ele é malo. Lá os bacos malo ou o malo. Olha o que ele não está antes. É que ele é o lema. Acontece por aqui também. Sanana dehan durante tinang barak nilaran katuas no Ferik Sira Makterus hodihetan ukun rasikan tangne sanana husu ba juventudi leorema atu labele halo problema. Nedroni, uhi hakuntendi tama maesoro. Tiros lá em Sira, de ver, senhores, bonito de Ancatec, e da Fogolor, vá Nicolau Lobato. Nicolau Lobato diria, lá os atual política, a ver, vai colher o Imi, para queria Imi de Fua, Imi de Lara, queria Domi, Domi Bamalu. Domi berai dene, Rona. Apa fati kau tu five slots, tapi dene spesial. Hafeng hasuru malu ho komunidade no juventude leorema sanana mos halu visita sede suku eskola no posto siguransa husi unidade espesial polisia eskola no kapela ye suku refere Jimmy Fernandez Batli Sarmento GMN.